Bom, olha, eu estou aqui recebido com assim com uma humildade, de uma forma assim de sabedoria, de generosidade, querido amigo Sidney Oliveira, aqui na sua casa, né? Que aqui daqui sai tudo, né? Da outra forma, do seu escritório, fomos recebidos aqui, eu, André, todos nós aqui para um almoço maravilhoso onde discutimos coisas produtivas para 2022. Isso que faz desse homem esse grande empresário, amigo, generoso. E muito obrigado, viu, Sidney? Muito Obrigado a obrigado pelo você. teu carinho, Obrigado a né? você. Obrigado. Pode falar, querido. Não, obrigado a você. Obrigado a Andréia. Obrigado a Clara. Obrigado a todos vocês. Não, obrigado, obrigado, viu, Clara? Obrigado, Obrigada. obrigado, Sidney. Obrigado, André, minha amiga de tantos anos, amiga da minha mulher, também uma pessoa querida. Mara, um beijo para você. E Sidney, muito obrigado pelo teu Beijo, carinho, viu? Mara. Um beijo pelo teu carinho, Outro viu? para você. Grandes Obrigada, projetos Sidney. para 2022, Se Deus né? Se quiser. Deus quiser. Ultrafarma.com. Você não sabe o que está perdendo de economia. Ultra descontão. Ainda tem comercial, hein? É. Obrigado. Você é demais.